Salve, salve, tropa! Aqui quem fala é o Evangelista, trazendo um novo vídeo para vocês. E nesse vídeo de hoje vou mostrar um pouco da resenha, né, da amizade que envolve o Airsoft. Esse jogo ocorreu na cidade de Barbacena, comemorando, né, o aniversário dos nossos amigos da Skulltac. Fica aí para vocês verem o vídeo aí com muita resenha e brindes, né, que foram sorteados durante a operação. Ah, e se liguem, essa é a primeira parte. A segunda parte vou trazer uma gameplay para vocês. Então, o primeiro sorteio é um pet emborrachado da AWB. Só lá da Catedral. Lá da Catedral. Queria agradecer também o Barreto lá da Catedral. Cara, gente boa demais. Mandou pra gente aí. Então, vamos sortear o primeiro pet AWB lá da Catedral. Catedral. Simbora sim, hein? 38! 38! Mas cadê a pulseira? Cadê a pulseira? A pulseira aí, ó. Acho não, Rogério. Ô, Rogério, 30 anos de curso. 38! Achou aí? Ei, garoto! Show de bola! Valeu, valeu! Obrigado a você! Oh, show! Vambora! Agora BBS JR! Ah, do Fiote! Especialmente aí, né? Juninho. Aí, ó. Vambora. Caralho. Monstrão. Opa, sou eu mesmo. Número 30. 30. Foi embora. 30. Cadê? Não, não vira a prancheta. 30, dole 1, 30, dole 2. Vambora. Segue aí. Pega aí mesmo. Vai abrindo aí rapidinho pra gente. Já vai dar um. Dar um Teixeira, vai, vem, número 4! Número 4! 4! É o Wes, tá arrumando 4. O carro! Guarda dele aí! Guarda aí, tá arrumando o carro! Beleza, já tá guardado aqui! Guarda lá, lá perto da caixa! Mais um pet! Caralho! Cadê a. Veio o problema sério, hein? Mais um pet aí da La Catedral. Vamos sim. 43. 43. Dole uma, dole duas. Passa. Tirou, fazendo favor. Deixa eu tirar o meu. Quase que eu tirei o meu. 43 é eu, ué. Comeram mosca aí, Tabosa? Aí. Tá vendo? Tá vendo o negócio aí, ó? Tá dando ideia, como que fica isso aí? Aqui. Porra. Agora o mané do Fábio Sniper, nosso amigo aí, grande Sniper. Lá da Divisão 9. Número 21. 21, tá aqui. Tá bom, fui bola. Eu que tirei seu número, tá? A egg eu quero, hein? A egg eu quero. Oi? Novinho da roda. Ô, show de bola. Vamos. Ah, bom, mas é pra mim, obrigado. Juliano, quer ver? É o Juliano mesmo. 47. 47. Que marmelada! Dá pra cá. Obrigado. Parabéns. Show de bola aí. Valeu. Show de bola. Grande 01 aí da Cat. Valeu, hein? Esse aqui é meu, não. Serve em mim, pô. Vai embora. Ué, cadê o número? Tô esperando. Agora é uma camisa da AWB. Dole uma. 5-5. Nossa, quase. Falei, você não coloquei a pulseira, não. Ah, não, você não tem direito, não. Eu acho que o time. Beleza, irmão. Valeu, brigadão. Pega os outros, você já deu um. Então, agora vai um pet do Brasil. 26. Aí, show de bola. Quem? Léo. Já dá pra ir na eleição com o petzinho. Léo, pet. Bom, lógico. É um pet aqui do Sniper. O pet do Sniper tem que ser pro Sniper. 39.
39. Aí, ó, o pé do Sniper, já negocia com o Sniper aí, cadê ele? Fernanda? Opa! Diretamente de Brasília, obrigado aí pela presença de vocês aí. Ela com o esposo. De Brasília mesmo? Show de bola, de Brasília. De Brasília veio, vocês viram a placa de Brasília. Agora o pet. Ixi! O pet do nosso amigo suporte aqui do Fiote. JR Júnior. 45! Esquece de não, esse aqui eu vou levar, hein? Eu sou Zé Pequinho. 45! É o Pedro da plateia aí, ó. Cadê o Pedro? Ih, Pedro Pango. Pedro da plateia tá com o meu bolso. Não tem nem negócio no posto? Já perdeu. Perdeu, né? Tá na lista. Deixa aqui, você guardou uma pequinha? Pet da DMR. Já vai negociando aí, DMR. Cadê um DMR aí, ó? Já vai negociando aí. Número 10. 10. Paulo Vinícius. Aí. É aquele que você joga de quê? Aí, já negociei com o DMR. Ele é meio estranho. Assalte. Aí, ó. De repente sai um DMR aí. Vai tirando mais aí. Número 3. É, garoto bom, hein? Isso que eu acho legal, Rogério. Número 3. Outro sniper. Pede do sniper. É mesmo, Deus abençoe ele. Número 5. Número 5. 5. Grande Nicole. Ô, Fabiano. Depois você já fala pro Fabiano. Você viu o Flamengo sem que falar vai, que você vai se encaixar, né? DMR, número 59. 59. Não tem uma lista, não. Eu passo. Ih, mas. 159? Não, 59. Não, não é DMR, não. Não, é 59. O cara que tá perguntando. Ele tá te sacaneando, só. Pode pegar. Me dá esse assalte aí. Assalte. Cativazinha. Ah, já aproveita e negocia. 18. 18. O porco. Aí, ó. Já negocia ali, ó. DMR lá, ó. Pega lá. Pronto, já troca de uma vez. Troca com ele lá. Eu não quis mesmo pegar, ó. BMS 025, diretamente da loja JR. Nosso amigo aqui, Júnior Fiote. Número 50. 50. Aqui, ó. O jogo lutão aqui. Show de bola. Tamo junto. Agora um pet emborrachado da Escutate, né, neném? Não, fala igual. Escutate. Galera, ó, esse pet foi. Pô, ficou show, né? Ficou show. É do Léo, diretamente aí, pet emborrachado. Deu uma moral pra gente aí, mandou de brinde pra. É, ó, quem quiser fazer um pet emborrachado. É da onde esse cara é? É do Léo. Tá? É lá de Campos. Campos do Goitacazes. Valeu, Léo. Obrigado aí pelos brindes que você mandou pra gente. Número 56. Vamos jogar, pode jogar. Pode pedir lá que, pô, tem preço e qualidade. Um boné do Airbone 3. Pra quem não foi... Rapaz, não sei nem onde que enfiou meu esse boné. É esse aí. Pode falar. Esse aí. 44. Sou eu. Ah, não, é ele mesmo, hein? Não foi, não. Você não foi, não? Você foi, não? Foi, não foi, não? Foi, não? Foi, não. Galera, seguinte. Mais um pet da AWB, vambora. Não, ele falou que o boné é ruim. 40. Pra compensar, toma aqui, ó, pra você sortear, ó. Flaviano, 40, aí, caramba, aí. Não, Flaviano não. Aí. Não, Flaviano aí. Não, pelo amor de Deus. Obrigado. Você? Não, 20, 40. Você não tem direito, não. Não, não. Muito obrigado. Tamo junto, careca. Peraí, vai sortear o do... Aí, agora tem um pet do nosso amigo aqui, Evangelista. Honra 01, primeiro lugar. Nosso amigo Evangelista, cara top aí. Sempre com a gente aí. Vamos lá,
Você é de Congonhas, né? Lafayette. Lafayette. Show de bola. 35. 35. Ah, não, esse aí não merece, não. É ele mesmo aqui. Não, você não. Aqui, você falou. Aqui. Eu falei o que você falou. Eu falei que eu queria o packzinho ontem. Não, humilde. Ele pediu a canetinha emprestada. Mais uma bomba de fumaça aí. Simbora. Valeu. 37. 37. Que isso aí? É o nosso. É o nosso. Cadê? Tempo ainda. Calma aí. Não, galera. Tá achando que não tá. Aí, ó. O fera ali. Deu pra sortear. Ó, tem mais um sorteio. Boas aí, ó. Pet do. Não, é pet do Magno, do Piato. É nosso, pô. Eu tenho. Nossa, amigo. Ó. Não, esse pet aqui, eu quero um. Eu quero um. Ah, eu quero um. Eu quero. Número 8. 8. Hugo, cadê o Hugo? 8. Hugo foi embora. Hugo foi embora. Olha lá. Mais um deles. Eu vou querer um, também. Não quero nem saber, não. Aqui, eu tenho um desse. Número 60. 60. Cadê o 60? 60? Não. 60? Vai, tu é o meu. Sou de bola, sou de bola. Mais um peixe lá da La Catedral. 16. Luiz Augusto? Oi, é o menino. Vamos embora. Fala que não, deixa eu falar. Que vem cá na nossa cidade. Mais um boné do Fábio Sniper. Lá da Divisão 9. Fábio, nosso amigo aqui de Barbacena. Faz parte da Divisão 9. Mandou pra gente aí. Número 01. Sou eu. É o velho. Eu sou eu. Sou eu. Tem um monte de 01. Gente, você tem que lembrar aí. Tem um monte de 01 aí. Eu. Nossa, que cheiro de calcitran. Não é fralda geriátrica, não? Aí, valeu. É meio confuso. Mais um pet AWB. Número 7. Eu. Ah, não, cara. Acho que vale, hein. O outro é meu. Mais um pet. La Catedral. 57. 57. É você, Davi. Olha. Show, filhão. Nosso amigo Barreto. Um boné da Escutate. É. Queria agradecer a galera mais uma vez aí da Escutate, né? A nossa equipe aí. Agradecer ao Mivart, agradecer ao Alcateia, essa união maravilhosa que a gente está tendo aí, também com o Lafayette, com o Juiz de Fora, né? Eu acho que é isso aí, é por aí, né, Evangelista? É isso aí. Não, a gente unir para... Com certeza. Eu quero, ó, e marca lá, porque nós vamos para lá, hein? Nós vamos jogar lá, vamos embora. Já foi? Falei. Qual foi? 49. Cauã Assis. Cauã? É o menino do Andaraí lá, não? É o menino do Andaraí, ué. Foi qual que eu te falei agora que você falou aí, filho? Calma, assim. 49. Foi embora. Foi embora, então segue, já era. Foi embora. Ninguém mandou ele chegar, Zé. Foi embora, sim, Zero 09. 9. João Vitor. Plano de garoto. Valeu, filhão. BBS JR Júnior. Máquina, é o cara. É o Máquina. Tô precisando mesmo. Isso aqui dá pra testar suporte, né? 28. 28. O Abdala. Cadê o Abdala? Foi embora. E passa o trampo. Pois é que foi. Ele tinha plantão, né? Não, mas ele foi embora. O da ruim dele é chamar a polícia. Guarda ou não guarda? Não. Então, segue lá. 32. Pedro, 32. Foi embora. Passa aí. Ali, ó. Opa, diretamente de Brasília. Poxa. Pedro, brigadão aí pela presença. Show de bola. Depois nós vamos trocar um zap e nós vamos lá em Brasília também, se Deus quiser. Beleza? Vamos mais um aí. Mais uma BBS JR. Acabou. Júnior. Acabou. Número 19.
Eita! Aqui tem tá bom? Não, tem não. Vem mais uma? Acabou, acabou. Não, vou pegar a luva lá. Quer sortear o boné ali? Olha lá, tem um boné. Aí, ó. Boné da Rona aí, ó. Patrocinado aí pro nosso cameraman. Dodoni. É Alves. Alves Fotodrone. Então só seguir lá no YouTube. Instagram e assim vai, né? Vambora aí, 17! Beleza! É quinta série! Gente, valeu! Nossa, que emoção! Aqui, calma aí, segura aqui. Vou pegar lá. Faz o sorteio. Vai, ó. Vai ter mais sorteio. Mais um, hein? É, quinta série. Todo mundo aí joga os não, joga lá. Vai pegar a tinta de família. Número 41. Santos. Quase. Ó. Peraí que eu tô trazendo o brinde. Aí, ó. Bom. Como é que você tá? Bom demais, Elisa, cara. Fiquei por último, levei a égua. Joga pra cima. Você tinha saído, né? Não, foi lá no carro. Você tinha saído. Saído. Gente, então mais uma vez aí eu queria agradecer a presença de todos vocês. Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram do vídeo, se inscrevam no canal. Se não gostaram, deixem nos comentários. Quem sabe assim a gente não melhora este canal de Airsoft. E fica aqui o meu agradecimento a todas as equipes aí de Barbacena que fizeram desse jogo uma grande alegria e uma grande festa. Valeu e até o próximo jogo, pessoal.